Brawl Stars, campeonato Clash On, membros jogando comigo em busca do grande prêmio de 2.000 gemas. Seja membro, link na descrição. Ai cara. Lucas Clash On na parada pra mais um vídeo, rapaziada, de Brawl Stars. E hoje, galera, sabe o que eu descobri, galera? Que é possível jogar duo com personagens iguais, cara. E, cara, isso é extremamente bizarro. Eu vi num vídeo de um gringo. Quem quiser saber o segredo... Não tem segredo nenhum, mano. Mas deixa o like. Rapaziada, é o seguinte. Você vai puxar uma partida de showdown duo e... pelo matchmaking que às vezes buga, você vai conseguir com uma dupla, cara, igual a sua. E eu vou tentar aqui ir de Piper, e quando eu conseguir, eu volto aqui com vocês. Então partiu! Vamos lá, rapaziada, começou uma partida maluca aqui. Que? Pegamos, cara, conseguimos! Duas Pipers de dupla numa ranqueada aqui no Brawl Stars. Velho, se esse moleque aqui... Mano, que doideira é essa, velho? Eu tô de cara. Conseguimos. E outra, galera, se ele colocar pra jogar de novo, mano, a gente vai conseguir jogar várias partidas com uma dupla de Piper. Vamos pegar esse Brock aqui, esse safadinho. Vamos pegar, mano, que dupla doida, velho. Que dupla doida. Na moral, galera, já deixa o like se você viu uma zoeira dessa, velho. Dois personagens iguais de dupla num showdown duo aqui no Brock. Nossa, velho, tá arrancando muito. Piper apelão, cara. Piper apelona. Meu Deus, boa. O pé e fé, cara, pé e fé esse moleque, mano, da hora demais. Vamos lá, cara, vamos lá, pé e fé, eu confio em ti, mano. Vamos pegar ela ali. Nossa, mano, que combo doido, mano, que combo doido. Na moral, eu tô de cara, velho. Eu tô assim, ó, que a gente tá fazendo aqui num showdownzinho dupla, mano? Que doideira. Vamos lá, pé e fé, vamos procurar esses emoitas moleques aqui. Meu Deus, vai cair um meteoro no Lucão. Boa, já tá em combate. Mano, tá muito apelão, sério. Tá muito apelão essa nossa dupla, mano. A gente vai ganhar sem esforço nenhum, galera. Celo, o quê? Quê? Mas é o quê? Lucão tá arrancando demais, mano. 4K, velho. Você tá tirando, velho. Olha lá. 4K e 3... Não. Mano, você tá louco, velho. Foi muito de boas. Primeira partida, cara. Se ele clicar em jogar de novo, a gente vai fazer uma zoeira aqui. Mano, eu tô quase 500 troféus com a minha Piper. Vai, vai, por favor, velho. Eu nunca te pedi nada. Jogar de novo. Vamos, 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 velho. Vamos, clica em jogar de novo. Pra esse vídeo ser uma zoeira. Meu Deus, velho. Esse moleque não vai clicar. Clica logo, seu... Boa! Meu Deus, no último segundo, velho. Vamos jogar mais uma aqui, então, rapaziada. Bora, rapaziada. Do mal. É nóis, rapaziada. Vamos aqui, ó, pegar essa caixinha. Em duas Piper, tamo pegando muito rápido. Velho, que doideira. E na moita, o poder estrela dela, que o poder oculto faz arrancar mais com tiros de moita. Ela é o famoso bot da Jararaca. Vamos pegar essas caixinhas aqui também, moleque. Eu tô com um pouco de medo desse mapa. Esse mapa é uma zoeira. Vamos tentar, velho, pegar 500 troféus com essa dupla. Será que ele vai querer jogar mais com a gente, velho? Eu espero que sim, tá? Eu espero que sim. Não desaponte o Lucão, pé e fé. Não desaponte o Lucão, meu amigo. O Lucão está com um cafezão aqui do lado. Beleza, 6 Power Cups. Começamos muito bem essa partida. Bem demais. Quanto que eu vou arrancar numa moita, cara? Quanto que eu vou arrancar dando um bote de jararaca aqui nesses moleques, mano? Eu não faço ideia. Vamos testar. Vamos testar aqui com o Lucão. Ai, caraca, 4K, velho. Você tá tirando, mano. Mais um Power Cup aqui pra conta. Essa Penny tá de sacanagem. Vamos pegar essa Penny agora, mano. Vamos pegar ela, que ela é uma molequinha. Acha que... vindo pra cima do Lucão vai conseguir alguma coisa. Ah, tô sabendo. Cara, 5 equipes restantes ainda. Os moleques estão de sacanagem, né? Eles não acabam essa partida nunca, molecada. Meu Deus do céu. Pega esse Brock. Nossa, acertei o tiro. E ele finalizou, cara. Que dupla monstra, galera. Que dupla monstra, galera. 9 fucking Power Cubs, mano. 9 fucking Power Cubs. É, tu rateou muito, mano. Tu rateou muito. Se vocês já viram esse meme, mano, esse meme é muito bom. 3 conchas de galinha, cara. 3 tiros de Piper, meu irmão. 3 tiros de Piper. Já deixa o like aí, rapaziada, se vocês estão curtindo essa dupla. Mano, vamos pegar esse maluco aqui, ó. 4K e meio, sem tá na moita. Pega ele lá, Lucão. Pega ele lá, Lucão. Meu Deus, ele tá se mexendo demais agora, velho. Como que a gente vai matar esse moleque? Vamos lá, pé e fé. Ali, ó, 5K e 200. Cê tá atirando. Nasceu o parceirinho dele. Tá atirando mais ainda. Demos aquele pulão.
Pega ele, pega esse moleque. Boa demais, mano. Mais uma partidona aqui em primeiro lugar. Lucão tá emocionado. É muita emoção, galera. Na boa, na boa. É emoção que não acaba mais. Tamo quase com 500 troféus. Nossa, ele já deu pronto muito rápido. Vamos jogar mais uma, rapaziada, com a mesma dupla aqui na ranqueada. Que coisa mais linda, galera. Eu tô emocionado. Eu tô emocionado. É demais, mano. Vamos lá, rapaziadinha. Vamos pegar essas caixinhas aqui. Do mal. Meu Deus, o Lucão tá emocionado. Ficar na moita é bom demais. Arranca um dano absurdo. Vamos pegar aquela caixa ali pra esse moleque. Beleza. Já vamos catar mais caixas. Essa partida a gente não começou com tantas caixas, mas eu acredito que é possível. Vamos pegar ela, vamos pegar mais uma aqui. Meu Deus, essa pan tá de sacanagem, mano. Essa pan tá de sacanagem com o Lucão, mano. Tá de sacanagem com o Lucão. Eu não sou tão bom pra mirar pra baixo, galera. Eu prefiro mirar pros cantos. Eita, 10% de bateria aqui. Mano, eu espero que a bateria não acabe até a gente pegar 500 troféus, velho. Pera aí, velho, pera aí. Essa pan tá com muita sorte. É moleque, é moleque. Vamos pegar esse moleque, cara. Tá aqui, tá tentando dar um botezão no Lucão. É, tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem. Essa Piper aqui tá arrancando bem, mano. 3 Power Cubs. Ai, quase que o Lucão... Acertei, acertei. Nossa, que combo foi esse, velho? Que combo foi esse? Tá meio lagado aqui. Nossa, que combo foi esse, molecada? Tamo bem demais nessa partida, molecada. Tamo bem demais, mano. O que que a gente vai fazer agora? Meu Deus do céu, velho. Que doideira. Vamos pegar essa... Vamos pegar essa... Oh, a lag tá ferrando aqui a minha jogatina. A lag está ferrando a minha jogatina. Mano, pera aí, Lucão. Pera aí, Lucão. A gente não pode ficar em último nessa partida. Em terceira, né, velho? A gente tem que, no mínimo, conseguir troféus. Vamos conseguir uns troféuzinhos aqui. Esse Brock tá de sacanagem com o Lucão. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Meu Deus do céu, essa Anitta vai me matar, velho. Mas é o quê? Mas é o quê? Ficou com 700 de vida. Pega ele, Lucão, pega ele. Ai, quase, mano. Quase de novo. Cara, é sortudo demais, velho. Esse cara é sortudo demais, meu irmão. A Anitta tá ali, rapaziada. A Anitta quer dar o bote da jararaca. Ela tá naquela moita ali. Olha lá, moleque. Moleque. Meu Deus, vamos pegar aquela Anitta, mano. Vamos pegar essa Anitta, moleque, de uma vez. Puxou a Anitta ali. Galera, combate, galera. Vai ser difícil a gente ganhar nesse. Nossa, 144 é sacanagem. 140. Ah, vacilei, velho. Não era pra eu ter feito isso, mano. Não era pra... Não, sabe? Não, mano. Não, não, mano. Não, velho. Ai, conseguimos segundo lugar. Tá valendo, velho. Tá valendo. Vamos pra... Ai, dá pronto, por favor, velho. Dá pronto, por favor, mano. Só um prontinho. Eu nunca te pedi nada. Eu nunca te pedi nada. Boa, mano. Vamos pra mais um, então. Tomei um cafezão aqui, rapaziada. Vamos ver o que a gente consegue. Vamos lá, vamos pegar essa caixa quanto antes. Mano, essa dupla de Piper tá muito legal, galera. Tá muito legal. Por isso que às vezes é legal jogar um showdown do aleatório. Olha que divertido que tá sendo, mano. É um dos vídeos mais divertidos que eu já gravei. Vamos pegar aqui. Oh, caramba. Já deixa o like e manda esse vídeo pro seu amigo, galera. Eu pegando, o seu amigo nem vai... Ah, tô falando demais, mano, tô falando demais. Seu amigo nem vai acreditar, rapaziada, que dá pra fazer um negócio tão louco quanto esse. Meu Deus, é tanta Piper nesse mapa que o Lucão não entende mais nada. Cuidado, pé e fé, eu acredito em você, mano, mas você tá muito ruxador. Pera lá, tá um lagzinho, né, tá um lagzinho. Vamos pegar esses moleques o quanto antes, meu irmão. Você tá de sacanagem com o Lucão, só pode ser isso. Pera lá. Pera lá. Vamos pegar essa pan, essa moleque. Mano, esse Leon tá de sacanagem no mapa desses, cara. Esse mapa aqui é full sniper. É um mapa muito grandão. Full sniper, pan, Brock, Piper. Não é mapa de Leon, meu irmão. Só se tu for um jogador muito do doido e conseguir a tua ult direto e ir fazendo todas as maracutaias que dá pra fazer. Boa, pé e fé, boa. Moleque tá... Tá que tá esse moleque, mano. Esse é meu parceiro, velho. Pé e fé, não conheço, mas considero pacas. Cara, vamos pegar esse moleque aqui. Tá de Piper. Ele só pode estar de sacanagem com o Lucão, mano. Ó, olha só, velho. Que tanta Piper. Que tanta Piper nessas partidas, mano. Ai, ai, ai.
caramba. Nossa, matamos. Morri, mas matamos. Nah, velho, essa pan vai nos atrapalhar demais. Nossa, bem fé, mito. Quase, mano, quase, velho. Essa pan teve muita sorte. Moleque, teve sorte demais. O BFE joga fino, mano. Gostei do meu parceiro, velho. Gostei do meu parceiro. Ele joga bem pra caramba. Se a gente conseguir um segundo lugar aqui, vai ser demais, mano. Os caras estão com power cups. Eu não tô com nada. Nossa, vamos, Lucão. Ai, ai, caraca. Pega ele. Pega ele, mano. Pega esse moleque. Boa, boa. Combate. Beleza. Vamos pegar esse Bull, Lucão. Pega esse Bull. Foge daí. Boa. Nossa, eu consegui dar um dano monstro nesse Bull, velho. Nossa, velho. Ai, não acredito, velho. Primeiro lugar. Uhul, rapaziada. Bom demais, mano. Bom demais. Dá pronto, dá pronto. A gente tá quase chegando, cara. A 500 troféus. Que doideira, não acredito. Ele já deu pronto, velho. Jogar de novo, bora. Se a gente conseguir qualquer número de troféus aqui, a gente vai pegar os 500 troféus da minha Piper, tá? Um Brawler que eu não... Definitivamente, eu não sou tão bom, cara. Eu jogo bem razoável com ela. E o pessoal pergunta muito por que que eu atiro, tipo, dou vários tiros seguidos em direções diferentes. Eu tento dar predicts, galera. Eu treino muito isso e quando eu ficar mestre nisso vai me ajudar demais, mano. Eu dou um tiro e já miro pro lado no segundo tiro pra pegar o cara andando. Sacou? É isso aí, mano. Ó, essa Piper. Pegamos ela, beleza. Vamos pegar esses power cups aqui, já começamos a partida muito bem. Ai, Lucão, boa, boa. Eita, ferrou. Foge daqui, Lucão. Foge daqui, boa. Nossa, o nosso amigo morreu, eu nem percebi, mano. Quase que eu vou pro saco com essa pan, velho. Tá tirando. Quase que o Lucão cai. Ai, caramba. Ai, caramba, mano. Nossa, quase. Pega esse coach, esse safadinho, mano. Safadinho. Vamos pegar ele. Ah, tá de sacanagem, né, velho. Ô, Pé e Fé, vamos lá, cara. A gente só precisa de mais uma partidinha aqui, cara. Mais uma partidinha pro Lucão pegar 500 troféus nessa partida, mano. Que épico, galera. Eu tô muito feliz. Vamos pegar... Vamos matar esse maluco aqui, ó. Nossa, cara, tá uma doideira esse aqui. Peguei aquele Leon. Essa planta de sacanagem com o Lucão. Pegou muito parkour, velho. A gente tá muito na desvantagem agora, velho. Então, estamos muito na desvantagem. Eu tenho que focar nessa moleque aqui. Nossa, velho, que tiro que eu dei, velho. Foi uma snipada linda. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Ah, caramba, essa pan também tá de sacanagem com o Lucão. Ai, cara, 3.500 de vida é muita sacanagem, velho. Mais um tirinho eu matava. Essas moitas ajudam muito esses moleques, velho. Ai, velho, pega ele. Pé e fé, pega ele. O Lucão vai tentar pegar ele até o fim. Ele tá de sacanagem com o Lucão. Não vai dar pro Lucão, mano. Não vai dar. 14 parqueiros é sacanagem, mano. Vamos lá, rapaziada. Pegamos a classe 20 com a nossa Piper. Tô muito feliz, velho. Se você assistiu o vídeo até aqui, já deixa um like. Eu vou sair aqui. Fizemos 27 troféus com essa dupla maluca, mano. Rapaziada, eu queria agradecer até aqui quem assistiu esse vídeo. Vocês viram, cara, dá pra fazer dupla com dois Brawlers iguais. Zoeiras como essa, você só encontra aqui no canal Clash On. Um abraço pra todos vocês. Falou! Yeah! Yeah!